A Guarda Municipal de Varginha apreendeu motos que estavam adulteradas de novo, Rafael. De novo, hein? Oh, meu Deus do céu, deixa eu ver essa história. A operação aconteceu no bairro Jardim Estrela, na Praça de Esportes e Cultura. Segundo a guarda, os suspeitos faziam manobras arriscadas com os veículos e muito barulho. As motos estavam com escapamento adulterado e os condutores não tinham carteira de habilitação. Os veículos foram apreendidos. Investiga a morte. Opa, voltou aqui. Que barulhada, hein? Imagens do Minas Acontece. Obrigado, Oliveira, mais uma vez aí Muito pela obrigado. parceria.